found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. Eyes around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about. Oiê, bom dia! No caso, boa tarde quando eu postar esse vídeo e boa noite se você assistir ele depois. No vídeo de hoje, eu vou gravar um pouquinho da nossa rotina pra vocês. Me pediram bastante esse tipo de vídeo, né? Então, caí da cama hoje em plena véspera de feriado, dia 1º de novembro. O vídeo vai sair quase que em tempo real pra vocês, pra atender aos pedidos, né? Porque vocês pedem e eu obedeço. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like aqui, me ajuda bastante na divulgação do canal. Se você for novo por aqui, aproveita pra se inscrever, tá saindo 2 vídeos por semana, toda terça e toda sexta, sem falta. Me segue no Instagram, que eu vou deixar passando aqui na tela. E simbora começar o vídeo. A gente já levantou, já escovou os dentes, né? Arrumou a cama. A gente vai tomar banho agora não, só mais tarde. Tomar um café primeiro, né? Desce lá embaixo, tomar um cafezinho. Tá morrendo. Mas, uma preguiça. Mas passa bem, né? Aí é assim, né? Bora tomar café. E ainda não comprei uma canequinha. Essa é da minha mãe. E não comprei uma jarra térmica de café, porque que eu quero ainda tá disponível. E eu quero ela. E aí eu vou fazer um ovinho pra mim. A água já ferveu. Vou colocar aqui no cantinho pra poder colocar a panela. E eu gosto de fazer ovo com manteiga. Acho que fica mais gostoso do que com óleo. Eu coloco um pouquinho de manteiga na frigideira. Deixa eu derreter um pouco. O Paulo já tá ali fazendo a torradinha. Daí a gente vai comer com torradinha mesmo. Ele não quer o ovo, ele só quer a torrada. Mas eu quero com ovo. Eu gosto de ovo. No café da manhã. Passar água quente pra cá. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Pronto, a cozinha já tá plim-plim. Tem uma aguinha pras minhas orquídeas, minhas samambaiazinhas. Elas já começaram a morrer, tá vendo? Mas ainda tem algumas, ó. Porque elas foram morrendo e foram nascendo outras. Olha essa que linda. Durou muito, muito, muito tempo. Daí eu dei uma aguinha pra elas aqui, né? A samambaia, eu venho... Ai, vocês viram que eu vim com um borrifadorzinho? Eu coloco água aqui no borrifador, tá vendo? Aí tem aquela opção de spray, que daí o spray eu uso nas folhas das orquídeas, porque a orquídea a gente aguou nas folhas. E essa opção aqui, ó, que é aquele jato mais forte, eu coloco nas samambaias, porque daí vai na terrinha direto. Eu tô adorando fazer isso aqui. Olha essas aqui, como que tá lindas. Tá vendo?
Daí aqui já tá tudo limpo também. Limpei o fogão, limpei a bancada. Ainda tem coisa aqui na lava-louças, ó. Eu tinha colocado aquele ciclo rápido de 30 minutos. Já passou 15. Daqui a pouco acaba, daí é só guardar. Tudo organizadinho. Aí agora eu só volto aqui na hora do almoço. Mas pelo menos tá limpo. Agora a gente largou aqui no sofá. Vamos ficar aqui um pouquinho. Assistir alguma coisa. Sem dormir. Aí daqui a pouco a gente levanta, toma um banho, almoça e aí volta a fazer vários nadas de novo. O bom do feriado. Eu fico aqui só admirando minha árvore. Preciso confessar, não acostumei ainda. Gente, ela ficou tão linda, tão linda, tão linda. Meu presépio também tá ali, ó, lindo, lindo, lindo. E agora a gente vai assistir alguma coisa. Banho tomado, dei até um trato aqui na cara, né? Pra me sentir mais bonita hoje, feriadinho, né? Vamos ficar toda esculhambada em casa, não. Vamos, né? Dar um up aqui pra dar uma animada. Vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu usei. Não usei muita coisa, não. Só pra dar um tapa mesmo. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu usei. Uma pastinha de sobrancelha da Mari Maria. Eu amo essa. A minha cor é a brown. E aí eu passo com esse pincelzinho mesmo, que ele é da Macrylan, já saiu o nome, mas ele tem essas duas pontinhas. Meus pincéis são a primeira linha da Mari Saad, eu amo meus pincéis, inclusive tô achando que eu vou lavar eles hoje. Pó, contorno, blush e eu gosto desse daqui pra iluminador. Ele é um pouco gordinho? É, mas eu gosto, daí eu já aproveito e passo no olho também. É o BT Blur da Bruna Tavares, só pra dar uma uniformizada nos poros. De corretivo, eu uso esse daqui, que é a base corretivo da Mari Maria. Eu gosto bastante também. Pó da Boca Rosa. Esse hidratante aqui da Nivea. Eu amo demais. Esse Amora Shine deixa a cor bem bonitinha na boca. Na sobrancelha, eu gosto de passar rímel incolor também. De rímel, eu amo esse da Colossal, da Maybelline. E aí, eu gosto de usar esses dois, porque esse aqui é novo. E esse aqui tá mais velho, né? Quase não tem nada. Então, eu uso esse daqui só pra criar uma base, né? E venho com mais novinho por cima, pra poder abrir os cílios. E aí, as buchinhas, ó. As esponjinhas, essa daqui é da Mari Saad também. E essa daqui é da Oceane, inclusive, que já tá toda velhinha. Preciso trocar, comprar novas urgentes. E essa daqui é uma paletinha da Kiko Milano. Já saiu o nome, né? Um pouquinho velhinha. Como eu uso ela muito, tá sem o nome. E tá toda velhinha, toda suja, mas eu amo essa paletinha demais. Ela tem pó, contorno, iluminador, que percebe-se que eu uso bastante, né? E esses três tons de blushes. Mas aí eu passo os três, misturo tudo e passo na cara. Eu amo essa paletinha. E é isso, só uso esses produtinhos aqui. Parece muita coisa, mas não é. A maioria é pincel. Tirou os pincéis, fica pouca coisa. Aqui, né, toda produzida para fazer vários nadas. Vou só fazer o almoço agora mesmo pra gente almoçar. Aí eu acho que vou lavar meus pincéis. Se eu lavar, eu mostro pra vocês como que eu lavo eles. Mas é isso, né? Ficar aqui produzida pra ficar em casa. Vou fazer um almocinho agora, fazer só um arrozinho mesmo com carne moída. É, eu já deixo a cebola picada e vou usar na semana. Começo sempre pelo arroz, porque eu gosto dele mais sequinho. Então, sempre que eu termino de fazer, eu espero um pouquinho. É, eu já mostrei como eu faço arroz no vídeo da escola na cozinha, mas aí eu vou fazer aqui bem rapidinho. Come over, I see you, I wonder it gon' be the last time.
Quando eu não vou fazer carne moída com molho, tipo a massa da lasanha, eu gosto de refogar primeiro somente a carne moída, porque daí eu consigo mexer ela bem e ela não fica tão empelotadinha, sabe? Ela dá uma soltada melhor. Daí eu só coloco o azeite, refogo a carne moída e depois que ela já tá bem soltinha, eu coloco os temperos. Vou mostrando pra vocês como é que eu faço. I wonder if it can be the last time. Fui dando uma mexidinha, ela já perdeu toda aquela corzinha de carne crua e boa parte dos gruminhos já se desmancharam. Daí ela fica bem moidinha mesmo, tá vendo? Nessa hora que eu coloco os temperos. Eu estou sem alho, então eu não vou colocar. Aí eu vou colocar só a cebola mesmo, mas fica uma delícia. E venho com os temperinhos. Cominho. Páprica. E uma pitadinha de pimenta do reino. Vou colocar um pouco do amil alho e sal também, já que eu não tenho alho. Preciso ir no mercado essa semana. Então eu vou colocar isso aqui só pra dar um gostinho. E sal. Sal também é a gosto. Aí agora que ela já tá toda temperadinha, eu só tampo, espero uns 15 minutinhos mais ou menos e tá pronta. Falo que é batata frita também, daí eu vou fazer na air fryer. Frita que não é frita, né? Batata está aqui quase ficando pronta, exatos 1 minuto, já vai desligar. E aí aqui ficou assim, ó, acabou de apitar. Coloquei esse suplazinho aqui, que a gente quase nunca usa ele, por ser quadrado, né? Hoje eu vou de aguinha, o Paulo Sérgio agora no almoço vai no Guaraná. Como eu sei que eu vou jacar mais tarde, vou ficar na aguinha mesmo. A saladinha, daí aqui ficou a carne moída. E aqui o arrozinho. Partiu comer. Holding back these feelings, I wonder if gonna be the last time. A expectativa é isso aqui, tá? Batata frita e guaraná. Mas a minha atual realidade é essa daqui. Coloquei só um pouquinho de arroz, né, porque não sou de ferro, não vou fazer uma dieta muito radical. Mas, né, estamos aqui e agora a gente vai comer. Ó, vou aproveitar pra lavar a louça pra não deixar a cozinha suja, como tem pouca. Aí não compensa colocar lá na máquina de lavar também, né? A gente vai deixar a cozinha totalmente limpa e sem nada pra fazer hoje, porque hoje é folga! Folga e véspera de feriado, né? Então, vamos lá. Eu falei que eu ia lavar meus pincéis agora, mas eu tenho um compromisso pra fazer. Eu tenho que fazer o pré-anuário dos coroinhas. Acho que eu nunca falei, eu sou coordenadora de coroinhas. E a gente precisa montar o pré-anuário, né? O anuário do que a gente vai fazer o ano que vem com os coroinhas. Então eu vou montar o pré-anuário porque eu tenho uma reunião com os coordenadores das outras comunidades de coroinhas. É um pouco complicada, um dia eu explico. É, pra poder deixar prontinho na reunião, apresentar pra eles, né? Se tiver alguma alteração a gente muda, se não a gente deixa do jeito que eu montei. Mas eu vou aproveitar pra fazer isso agora. Aproveitar que eu tô tranquilinha, né? Não tenho nada pra fazer no momento, além de limpar os pincéis. Mas eu limpo os pincéis amanhã e aí num próximo vídeo eu mostro pra vocês. Música.
Mais tarde. Duas horas depois. A amiga mais cara de pau que eu tenho chegou aqui com o quê? Com um vinho? Pra quê? Fala pra quê? Pra pedir perdão. Ela é muito cara de pau. Nem me vergonha nessa cara. Eu pedo perdão. Tá chique. Ainda com vinho branco. Não é nem um São Tomé, amiga. É tranquilo. Mais tarde. Get it together. I can't let you slip away. Get it together. Get it together. Oh, we can't get it together. I can't let you slip away. Get it together. I want it away. Oh, you're the only gonna take. A pessoa que faz se ferra. Por quê? Porque eu já tô aqui comendo e eu tô o quê? Fazendo. Nossa, bebezinha tá top. Que delícia, que comida de reconciliação. Cara, pau. Vou aproveitar pra finalizar o vídeo por aqui. Eu mostrei tudo do dia de hoje pra vocês. Tudo. Desde a hora que a gente acordou até agora. Mas agora eu preciso o quê? Editar esse vídeo pra soltar, né? Vou até umas horas agora editando. Vamos ver quantos minutos dá esse vídeo. Espero que vocês tenham assistido até o final, hein? Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, já deixa o like aqui. Me ajuda bastante na divulgação do canal. O YouTube entende que vocês gostaram do conteúdo, entrega ele pra várias outras pessoas e isso me ajuda muito. Se você for novo por aqui, aproveita pra se inscrever. Tá saindo 2 vídeos por semana, toda terça e toda sexta, sem falta. Me segue no Instagram que eu vou deixar passando aqui na tela. E é isso. Um super beijo. Até o próximo. Tchau!